Glória. Ministra todos, Senhor, esta noite.
Jesus.
Deus. Deus. Glória. Deus abençoe cada um nessa noite. Nós queremos adorar o Senhor já em oração. Nós temos uma temática Temos um tema para nós estarmos orando nessa noite. Eu quero agradecer a Deus, porque nós vamos estar falando sobre as nossas casas, nossos lares. E nós estaremos meditando nesta palavra nessa noite. Deus abençoe a sua vida. Deus abençoe a sua família, a sua casa. Coisas que atraem energia negativa para o seu lar. Nós estaremos já adorando ao Senhor. Já coloquei o tema que nós vamos estar meditando.
Palavra do Senhor também. Ela vai ser lida. Deus abençoe cada um. Em nome de Jesus, Pai do Senhor para cada um nessa noite. Enquanto você vai entrando, você vai compartilhando aí em nome de Jesus, vamos falar sobre os perigos dos lares, as energias negativas. Vamos falar sobre a questão também de portais que se abrem no mundo espiritual dentro das casas. Vamos falar os perigos também que tem, algum tipo de objeto que abre porta no mundo espiritual, sobre o medo que muitas pessoas têm sobre a questão quando se fala, né, de demônio. E nós vamos estar dentro dessa temática, o perigo nas casas, sobre a batalha espiritual. Enquanto você vai chegando, já quero agradecer a Deus por essa oportunidade. Você coloca o seu nome, coloca aí já o pedido de oração em nome de Jesus. Nós já estamos aqui pelo Google Meet, já estamos também transmitindo pelo YouTube e configurando aqui o áudio para poder já iniciar a temática da palavra do Senhor. E você que pode, coloca aí o seu nome, Deus abençoe a sua vida, da onde está falando. Já deixa aí o seu pedido de oração, porque nós vamos orar hoje o nosso clamor, a nossa oração é voltada, né? Ela tem esse tema e nós vamos orar sobre a casa, sobre as palavras que são lançadas, sobre os tipos de batalha, sobre os perigos que tem, os conflitos, algum tipo de prisão também. Uma porta que se abre diante da brecha para o diabo. Então, eu te convido, você que já está aqui, coloca o teu nome, vê se o áudio estiver baixo, já me avisa para nós estarmos aqui, já finalizando aqui a configuração, para nós podemos já não perder tempo, já ler a palavra do Senhor. Você que está pelo YouTube, nós vamos estar transmitindo também pelas plataformas e estamos aqui compartilhando o link. Então, você que já chegou, Deus abençoe sua vida. Não esquece de compartilhar aí nos grupos. É uma temática, coisas que atraem energia negativa para o seu lar. Você vai entender porque de muitas batalhas, você vai entender o porquê dessa tristeza, o porquê desse desânimo. Então, já quero agradecer a Deus por essa oportunidade. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família. Nós vamos iniciar também a palavra do Senhor. Enquanto você vai chegando, enquanto você vai entrando aí, nós iniciamos uma semana e nós agradecemos ao Senhor pelas oportunidades que é concedida. E queremos exaltar o Senhor já nessa noite. Em nome de Jesus, queremos agradecer a Ele, queremos bendizer a Ele. Sabemos que as batalhas que nós sofremos, irmãos, e os perigos, né, que tem sobre a questão de espiritualidade, e nós temos orado ao Senhor em prol das casas, em prol da família, e vivemos tempos difíceis, porque são abertas portas e portais dentro das nossas casas. E isso tem trazido em algumas casas, em algumas famílias, tragédias, tristeza, angústia, desespero, avareza, a miséria. E isto vem através de uma simples porta que foi aberta dentro da sua casa. Você vai entender que portas são essas, alguns portais que são abertos também. Vamos falar sobre a questão do medo. Vamos entrar na questão das nossas casas, nossa família, sobre os filhos também. E nós temos esse tema que foi colocado
diante dessa noite que nós vamos estar orando e está baseado no Evangelho de Mateus, o capítulo 7, o versículo 24, a nossa casa firmada na rocha, e o tema é coisas que atraem energia negativa para o seu lar. Então, você que é casado, você que tem a sua família, você que tem a sua casa, o seu lar, quando você chega dentro de casa, é lugar de paz, lugar de comunhão, lugar de alegria, aonde você se sente bem, que é o seu lugar secreto, o seu abrigo seguro, é a nossa casa, é o nosso lar. Então, você que está chegando aqui, já entra aí, coloca o teu nome, coloca a sua localidade, coloca em nome de Jesus o pedido de oração, vamos estar fazendo esse clamor nesta noite. Vamos estar orando pelos lares, vamos orar pela sua casa, vamos orar pela sua família. Vivemos tempos difíceis que o diabo veio para matar, roubar e destruir. E o diabo tem matado, tem ceifado vidas, tem destruído sonhos, projetos, tem roubado. E nós vamos orar em prol dos lares. Nós temos a nossa casa e nós temos o nosso lar. Temos as nossas rotinas, as nossas responsabilidades. E mediante a isto, quando chegamos dentro de casa, nós queremos descansar, queremos repousar. E muitas vezes é difícil, porque algumas pessoas enfrentam conflitos dentro da casa. Enfrenta batalha. Alguns estão passando por um processo difícil dentro da sua família, processo de libertação, vícios, e muitas pessoas não sabem como lidar com isso, não tem um escape, não tem um recurso para poder alguém te auxiliar, te ajudar, estar ali naquele momento certo com a palavra de Deus sobre a tua vida. Nós temos esse tema e vamos, dando a palavra do Senhor, pregar a palavra de Deus, e vamos falar sobre algumas energias negativas que tem dentro do lar. Então, isso é muito importante, você que já chegou em nome de Jesus, compartilha, divulga, coloca o teu nome, coloca o pedido de oração, nós vamos fazer esta oração, vamos, em nome de Jesus, orar pela sua casa. Você não está sozinho. Nós cremos no poder da palavra do Senhor. Nós cremos que, mesmo que mediante os perigos que acontecem nas casas devido a algum tipo de brecha, algumas dificuldades acontecem dentro dos nossos lares, mediante palavras que nós falamos, mediante algum tipo de ofensa, mediante algumas situações de problemas que nós não estamos preparados, não temos estrutura, e você não se preparou mediante a esse problema que aconteceu e isso acarretou em situações que trouxe prejuízo. Eu já quero te convidar, você que está nesta live, nós estamos transmitindo aqui também pelo YouTube, e eu quero te convidar, você comentar, coloca o teu nome, coloca aí o pedido de oração. Nós temos um caderno de oração, nós temos orado ao Senhor, não só aqui em Portugal, mas também no Brasil, nós temos um caderno de oração ao qual tem servos de Deus orando no anonimato de madrugada por esta causa, pela sua família, pelo casamento, pela vida financeira, sentimental, emocional, profissional. Nós temos pagado preço ao Senhor pelo seu lar. E nós temos nos últimas lives falado de fé, temos falado de oração. E eu quero te convidar, em nome de Jesus, você que já chegou, você que está presente. Nós temos uma semana muito corrida, irmãos. E, na verdade, nós temos passado por situações que muitas vezes somos julgados. Nós somos julgados. E muitas vezes se preocupamos, né, com aquilo que nós estamos passando, mas nós preservamos e zelamos pelo aquilo que é o nosso caráter, a nossa identidade. Quando nós falamos de identidade, mencionamos a palavra de Deus, no Evangelho de João, capítulo 3, versículo 16, Deus amou o mundo de tal maneira, e por causa deste amor e por este amor que nós estamos aqui presentes. E já quero deixar uma palavra nessa noite para você que já entrou nesta live.
Mediante tudo que você está passando, mediante tudo que você está enfrentando, eu não sei qual é o seu momento, eu não sei o que você está enfrentando, eu não sei o que você está passando. Alguns estão enfrentando um momento de perda, alguns estão passando por um momento de crises, outros estão em meio de depressão, outros estão em meio ao desespero, mediante a vida financeira, profissional, a vida sentimental, mediante a sua família, mediante os seus filhos. Então, eu não sei o que você está passando, não sei qual vale que você está enfrentando, eu não sei qual o deserto que você está, eu não sei qual o momento que você está enfrentando, mas uma coisa é certa: o mesmo Deus que amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho unigênito, Jesus, ele me alcançou e ele te alcançou. Esse momento que você está enfrentando, eu já quero deixar uma palavra profética para a sua vida. Tende bom ânimo, porque o Senhor tem um projeto na sua vida, o Senhor tem planos na sua vida. O Senhor está no controle da sua vida, da sua casa, da sua família. E nós sabemos que a família é um tesouro. O Senhor colocou nas nossas mãos esta família. Há um mandamento que ama a Deus acima de todas as coisas, e tem um mandamento de amar o teu próximo como a ti mesmo. E nós também temos a nossa família, a nossa casa, o nosso lar. O que adianta você conquistar bens, nome, cargos, funções, você galgar fama, status, mas está perdendo a sua família? O dinheiro, ele pode até trazer alegria, pode até conquistar, você pode até galgar coisas grandes através do dinheiro, através desta fama, desse status que você tem, mas só Deus que tem o poder para restaurar a nossa família, para conceder salvação. Só Deus que tem o poder de mudar a sua história, mudar a sua família, mudar esse momento que você está passando. É por isso que nós falamos das energias negativas dentro do teu lar, os perigos das palavras dentro da sua casa. Nós trouxemos uma live de uma mensagem pregada na live, que quando a criança está no processo de para nascer, que a mãe está ali na gestação, a criança, ela já começa a ouvir palavras que os pais ora discute, palavras que são lançadas, palavrões que são lançados, discussões, ofensas. E isto, a criança que está ali na gestação, ela já começa desde já a ouvir essas palavras. Então, nós vamos mencionar aqui, através da palavra do Senhor, nesta live, os perigos que tem isto. Tipo de objeto que são portais que traz dificuldade. Conheço pessoas que dentro de casa houve tragédias. Nós vivemos os dias atuais que o amor de muitos se esfriarão. E isso é biblicamente, é o sinal da volta do Senhor Jesus. Mas vemos também que é filho contra pai, é pai, padrasto, muitas vezes vemos casos de filhos, crianças que são abusados, vemos casos de traições, pessoas desesperadas, tirando sua própria vida através de suicídio, pessoas em depressão, pessoas que já não conseguem mais ser felizes, que não querem sonhar, pessoas que estão se trancando dentro do quarto, pessoas que buscam ajuda para poder se libertar desse vício. E muitas vezes pegamos aqui na base bíblica aquela mulher que estava mediante um fluxo de sangue, uma enfermidade, a Bíblia diz de 12 anos, e esta mulher, ela tinha os meios, tinha condição e buscou todos os meios possíveis para poder ser curada e receber o seu milagre. Depois que os meios, os contatos, tudo que ela procurou não foi suficiente para aquilo que ela precisava, ela ouviu falar que Jesus curava. Jesus, aonde passava, operava milagre.
E ela foi até Jesus. E ela não poderia ir, porque ela era considerada ali pela sociedade, ela não podia estar ali. Mas ela já estava condenada à morte, já estava sofrendo há tantos anos, não tinha mais nada a perder. Quem sabe os seus recursos, quem sabe tudo que ela confiava não deu certo. Ela foi até Jesus. E a Bíblia diz que Jesus a curou. Vá em paz porque a tua fé te salvou. Quando nós falamos de lar, irmãos, falamos de casa, família, as pessoas estão trocando os valores, as pessoas estão trocando o que o Senhor confiou por coisas passageiras. E isso nós entendemos nesta noite. Nós estamos aqui em Portugal, agora é meia-noite e meia. Nós vamos entrar na palavra do Senhor. Você que está pelo canal do YouTube, você que está aqui pelo Google Meet, nós estamos também pela página do Face e aqui pela também a plataforma do TikTok. E o Senhor, ele tem uma palavra para a sua vida. A palavra que foi mencionada aqui está no Evangelho de Mateus, capítulo 7, que eu vou estar lendo. Logo após eu vou entrar em alguns tópicos que eu anotei aqui sobre a questão dessa temática que o Senhor nos deu. E você vai entender a batalha que você está passando dentro da sua casa. Pode ser palavras que foram lançadas de maldição por alguém que você conhece, por alguém da sua casa, por alguém da sua família. E isso trouxe conflitos, traumas sobre a sua vida. E mediante a esses traumas, você não consegue romper algum tipo de batalha. Você não consegue romper algumas situações da sua vida para você alcançar o que você precisa. Alguns podem ser porta financeira, uma porta de emprego. Outros podem ser a barreira que você não consegue ser feliz diante do seu esposo ou sua esposa, ou diante dos pais aos filhos. Pode ser uma barreira sentimental, pode ser um trauma emocional. Trauma emocional pode ser alguma coisa que você passou no passado, por palavra, ou alguma coisa fisicamente que gerou um trauma, talvez um trauma na tua infância, e hoje esse trauma se agravou e você não consegue ter diante dessa sabedoria e discernimento para poder lidar nessa situação. E nós temos a palavra do Senhor nesta noite. E eu já quero dizer para você que o Senhor está presente. Porque aonde tiver dois ou três reunidos, ele se faz presente. E aquilo que é ligado com duas pessoas é ligado na terra, é ligado no céu. Então, eu já quero agradecer a Deus pela sua vida, porque o Senhor está presente. E a Bíblia diz que na sua onisciência, onipotência, ele está presente aqui. E o salmista, ele diz para nós, através da palavra do Senhor: o Senhor me sonda. O Senhor te sonda. O Senhor te conhece. O Senhor sabe o que você está passando. O Senhor sabe o teu pensamento. A Bíblia vai nos informar: não turbe o vosso coração. Eu não sei a turbulência que você está passando. Não sei o problema, e vou repetir, que você está enfrentando, mas o Senhor, ele sabe. E você pode me perguntar aqui: Pastor Jefferson, por que então o Senhor sabe o que eu estou passando e por que ele permite eu passar esse sofrimento, essa dor, essa angústia? O Senhor tem resposta. O Senhor está aqui, presente, para poder te acalmar. A presença do Espírito Santo, ele é um agente consolador e ele vai te consolar, vai te confortar. Ele é teu amigo fiel. A paz vai descer na sua casa. A alegria. Você pode não ter o melhor emprego, você pode não ter o carro do ano, você pode talvez não ter a casa, morar de aluguel, ou estar num momento difícil da sua vida. Você pode estar no momento que você não queria estar, mas em todas as coisas coopera para o bem daqueles que o Senhor ama. Quando nós falamos do Evangelho de João, capítulo 3, Deus amou o mundo de tal maneira. E Paulo vai dizer, no Novo Testamento, que nada me separará do amor dele. Nada. O Senhor te ama muito. A prova do amor foi que ele deu seu único filho, unigênito Jesus, para que hoje eu e você estivesse aqui presente. E através do Senhor Jesus, através desse sangue, esse sangue tem poder, o sangue de Jesus tem poder para nos perdoar. Então, eu já quero deixar uma palavra nessa noite para nossas vidas. Antes de nós começar a meditar na palavra de Deus, a Bíblia diz em 1 João, capítulo 1, versículo 9,
Se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Então, o diabo pode colocar pensamento, palavras que você vai pensar: ah, o Senhor não me ama, ah, esqueceram de mim, ah, não tem jeito para mim, ah, não vai dar certo. São palavras negativas, são energias negativas. Então, eu já quero deixar essa palavra para você. Se você confessar qual foi o pecado, qual foi o seu erro, você alcançará a misericórdia. A Bíblia está dizendo para mim, para você. Palavra de Deus, Evangelho de Mateus, no capítulo 7, e também tem no Evangelho de Lucas, no capítulo 6, o versículo 46. Em Mateus 7, 24, diz assim: o versículo 24: todo aquele, pois, que escuta estas minhas palavras e as pratica, assemelhá-lo-ei ao homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha. Quando nós falamos dessa parábola aqui no Evangelho de Mateus, e nós entramos no tema que foi colocado diante dessa live, coisas que atraem energia negativa para o seu lar, nós temos uma base na palavra do Senhor. Homem prudente, os que praticam a palavra do Senhor e a casa firmada na rocha. Se você ler os versículos 25, e desceu a chuva, e correram rios, e assoparam o vento, e combateram aquela casa, e não caiu, porque estava edificada sobre a rocha. Aqui tem etapas: rios, vento, combater aquela casa, e ela não caiu. Nós passamos por momentos, etapas e fases da vida, uma etapa de rios, ou de tempestade, ou de ventos, ou pessoas que tentam sobre o seu lar, pessoas que tentam sobre a sua casa, pessoas que tentam sobre a tua família. Podemos falar, a Bíblia diz, de duas casas. Duas casas. A Bíblia informa assim, que o meu corpo é templo do Espírito Santo. Ou seja, o Espírito Santo, ele quer fazer morada. E a Bíblia diz, no livro das Revelações, de Apocalipse, capítulo 3, eis que estou à porta e bato. O Senhor dizendo, ele está batendo na porta para entrar. Mas no Evangelho de João, capítulo 10, o bom pastor Jesus, ele deu a vida por mim e por você que está presente nesta live. E no mesmo contexto, na mesma história, a Bíblia informa que o diabo veio para matar, roubar e destruir. Quando o Senhor, ele nos deu o livre-arbítrio, o Senhor te deu a vida. E o Senhor está aguardando você confessar e você convidar ele para entrar. Porque Deus amou o mundo de tal maneira. Mas o mesmo Senhor Jesus que está presente nas nossas vidas, ele está aguardando você convidar. Como assim, pastor? Você mora numa casa, você tem a sua família. Convida o Senhor para entrar na tua casa, convida para ele fazer morada, convida ele para ser o centro da sua casa, o centro das suas decisões, na sua família, na sua empresa, no seu casamento, diante dos processos que você passa. É como se fosse um veículo, conjecturando como se fosse um carro. Você vai pegar a chave do carro e entregar na mão do Senhor e você vai sentar de carona. Porque Deus é tão maravilhoso nas nossas vidas, que se você pegar em toda a Bíblia, de Gênesis a Apocalipse, Deus sempre venceu. Ele nunca falhou. Nunca perdeu. Então Deus sabe o que está fazendo de melhor nas nossas vidas. Quando o Senhor deu uma ordem para Abrão: sai da tua terra e da tua parentela, e você vai passar, Abrão, a viver pela fé, não é fácil viver pela fé. Porque a fé é o firme fundamento das coisas que você não vê, mas você precisa crer, você tem que crer. Porque o Senhor, ele pode mudar projeto, promessa. O Senhor pode usar uma determinada situação de um problema, de algo que aconteceu na sua vida, uma batalha que você está enfrentando, um problema que você está passando. E mediante a esse processo, você vai aprender diante desse processo. E mediante o que você está passando, Deus vai te honrar diante dessa situação, porque Deus está no controle. A Bíblia nos informa que até os demônios,
Até os demônios, quando o Senhor Jesus atravessa para outra banda e chega em Gadara, quando os demônios vê que é o Senhor Jesus, eles reverenciam e caem de joelho, porque o Senhor Jesus nem abriu a boca, mas ele sabia que era Jesus. Quando nós falamos de batalhas, quando nós falamos de energia negativa dentro dos nossos lares, a nossa casa tem que ser firmada na rocha. A tua casa tem que ser firmada na rocha. Porque você vai ver que vai passar etapas, fase, e a sua casa vai ficar intacta sobre a rocha. Quando eu mencionei duas casas, quando a Bíblia fala que o meu corpo é templo do Espírito Santo, você pode pegar você como pessoa, eu como pessoa, e conjecturar espiritualmente para você entender que você é uma casa. E eu pergunto para você que está nessa live, como que você está? E aonde você está? E essa casa está firmada na rocha? Você como casa, a sua pessoa, como está? Tem se alimentado da palavra do Senhor? Você tem praticado a palavra de Deus? Porque a Bíblia fala, não é só ouvir a palavra de Deus, você tem que praticar. Você tem que colocar em prática o que você lê e colocar em prática. Por quê, pastor? O meu povo perece por falta de conhecimento, mas nós que lemos a palavra do Senhor, não é só ler, é praticar. Quando nós falamos aqui coisas que atraem energia negativa para o seu lar, nós, muitas vezes, algumas pessoas passam por medo. E algumas pessoas têm medo do diabo, têm medo de demônio. E tem pessoas que ficam paralisadas. Tem pessoas que muitas vezes têm crises espirituais. E verdadeiramente, nossa batalha não é aqui carnal, principado e potestades. Nós temos que usar as ferramentas espirituais, oração, jejum, consagração, louvor, palavra de Deus. Porque a nossa batalha não é aqui nesta terra, é no mundo espiritual. Então, quando nós falamos de coisas que atraem energia negativa para o seu lar, é espiritual. Pastor, eu não creio em coisas espirituais. Pastor, eu não creio em demônio. Amém. É o livre-arbítrio. Mas basta você refletir agora e começar a ver como que está o seu lar. Aquela energia negativa que você sente dentro de casa. Aquele fardo, aquele peso, aquele desconforto, talvez um arrepio, algum calafrio, um pressentimento ruim. Você está bem, daqui a pouco vem pensamento ruim. Eu não sei o tipo de energia que está dentro da sua casa. Eu não sei como é o seu lar. Eu não sei como é a sua casa. Só você sabe. Só você vai ser fiel e verdadeiro para confessar agora e refletir como está a tua casa. Vamos falar da casa fisicamente, a casa firmada na rocha. E eu quero falar sobre a tua vida. Como você está? Porque o Senhor nos deu livre-arbítrio para praticar a palavra de Deus. E o Senhor colocou diante da palavra dele para nós praticar esta palavra. E nós, como homem, cabeça da casa, nós temos a responsabilidade do suor sustentar a sua casa. Sem atalho e ser fiel ao Senhor. No pouco ser fiel para que o muito ele venha colocar. E a mulher, a Bíblia diz que a mulher sábia edifica a sua casa. Mulher virtuosa, quem achará? Então, o papel do homem, o varão, varão valoroso, ungido de Deus, ele tem esse papel de trazer o sustento para sua casa e governar a casa. O papel da mulher é a mulher sábia, a mulher da oração. A mulher sabe edificar a sua casa. Não é fácil, porque além do que o homem tem que fazer, das responsabilidades, tem que governar a sua casa. Ele é o pastor da sua casa. Ele tem as suas ovelhas, que é a sua esposa, o seu filho. Ele tem que governar. A Bíblia diz, no Velho Testamento, que Deus usa o servo de Deus para entregar uma profecia. A profecia era: põe em ordem a tua casa, porque tu morrerás. A Bíblia informa que este homem, ele começa, quando o profeta sai, ele começa a chorar, ele confessa
a Deus. E a Bíblia diz que a sua sinceridade, ele foi fiel, que Deus usa o profeta para retornar e Deus acrescenta 15 anos. A oração tem poder. Aonde ninguém entra, aonde falaram que não tem jeito, duvidaram, debocharam, estão zombando de ti. Falaram que o seu casamento não tem jeito, falaram que o seu esposo não tem jeito, falaram que a sua esposa não tem jeito, falaram que o seu filho, a sua filha não tem jeito, falaram que a sua casa não tem jeito. Quando você chega diante desta fase, que você fala, pai, vou morrer, não estou aguentando, pai, não dá mais, a Bíblia informa diante de Paulo, pai, eu sou fraco. Aí a Bíblia fala, então quando você reconhece que você é fraco, você é forte. A minha graça te basta. Ou seja, o Senhor confortando e consolando. Ele está presente na sua vida. Ele está presente na sua casa. Os maiores conflitos é dentro da nossa casa. Dentro da nossa família. Os maiores problemas surge de dentro das nossas casas. Pode ser hereditário, pode ser uma cultura que você segue, pai para filho e assim vice-versa. Quando nós falamos de energia negativa, entramos em palavras que são lançadas dentro de casa. Entramos na palavra do Senhor, no Evangelho de Mateus, capítulo 7. Se nós pegarmos a história de Mateus, logo no capítulo 1, e chegando até o momento que ele encontra com Jesus, a experiência dele chamar os amigos para chamar Jesus para dentro da casa, e a forma que ele aceita Jesus, a forma que ele abre mão de tudo para ter Jesus, é muito lindo a experiência de salvação na vida de Mateus. E quando nós falamos aqui o capítulo 7, diante dessa parábola, e diante o Senhor dizendo no versículo 24, todo aquele, pois, que escuta estas minhas palavras, você precisa escutar, você precisa parar para ouvir. Não é só agir, tem hora que você tem que parar para ouvir. Tem hora que você está no deserto, um problema, e você está tão cego diante do ódio, da raiva, do rancor, da amargura, da tristeza, do desespero, desse momento mal que você está passando, desse problema que você está enfrentando, que você não consegue parar para ouvir. Eis que estou à porta e bato, o Senhor está batendo aí agora para entrar. Só que você tem que convidar. Quando nós falamos da parábola do Senhor aqui no versículo 24, a nossa casa firmada na rocha, podemos pegar aqui como base bíblica o Senhor Jesus sendo essa própria rocha. A nossa casa está firmada nele. O Senhor é meu pastor, nada, nada lhe faltará. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Conhecereis a verdade vos libertará. Eu sou a ressurreição e a vida. Se você crê, ainda que esteja morto, viverá. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. O Senhor dizendo, o Senhor no Novo Testamento, aqui diante da palavra e diante de Mateus, o Senhor, ele sempre tem uma palavra para a minha e a sua vida. Quando eu falo de batalha espiritual, é só para quem crê. Os mistérios de Deus é para quem crê. E se você crê nesta noite, já entrando nessa madrugada aqui em Portugal, você vai tomar posse desta palavra. Porque quando você crer na palavra do Senhor, significa que você tem fé. E a partir da sua fé, a partir da fé que você tem, as coisas começam a acontecer aonde não pode acontecer. As impossibilidades começam a abrir. Quem sabe você teve que ter mudanças na sua vida que você foi julgado, foi crucificado, apedrejado como Estevão. Zombar até te amaldiçoou com a morte. Virar as costas para você. Te negaram.
E eu não sei o que você está passando. Talvez o seu pai, talvez a sua mãe, talvez alguém que você mais ama. Lembra da história de Jó? A sua própria esposa falou: amaldiçoa teu Deus e morre. Nos seus piores momentos que você está passando, suas piores dor que você está enfrentando, você passa por esse momento. E quando você precisa de alguém, não tem ninguém. Aí é onde o Senhor está batendo na porta do coração para você convidar para ele entrar. Porque ainda que eu esteja no vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque a tua vara e o teu cajado me consolam. Nós falamos de casa aqui, entramos em lar, temos visto situações difíceis no momento atual, de pai matando filho, filho matando pai, casamento sendo destruído porque homem que não aceita a separação, e vemos tragédia em cima de tragédias. O amor de muitos se esfriaria. E nós sabemos que Deus amou o mundo de tal maneira. Deus é amor. Deus é na sua vida. Deus é na sua casa. Deus, ele quer mudar a tua história. Deus quer conceder um caminho novo para você, uma história nova, um recomeço para a sua vida. Nós falamos de libertação. Eu não sei quem da sua casa que está passando um processo, que precisa ser liberto das drogas, vícios, não só de drogas, mas sabemos que tem outro tipo de vício. Vivemos uma das profecias da volta do Senhor Jesus, que a tecnologia, e vivemos isso, o celular que está sendo gravado, o notebook, isso são portas. Se você não saber utilizar, são portas e portais que o diabo entra. Sabemos que o celular, games, rede social e muitas outras coisas têm tirado, têm colocado situações que muda comportamento devido brechas que têm dado dentro da casa. Crianças que têm mudado o comportamento através de rede social, através de uma série, através de um filme, através de músicas. Jovens que têm mudado o comportamento por causa de um game, isso são portais dentro das nossas casas que muitas vezes você fala, não é nada, dá nada não, isso é coisa boba. São portais, energias negativas, que dentro da sua casa você não está enxergando, você enxerga tudo lá de fora, mas não consegue enxergar dentro da sua própria casa. Quando nós falamos do versículo 24, daquele que, pois, escuta essas minhas palavras e as pratica, assemelhá-lo-ei ao homem prudente. A partir de hoje, seja prudente, em nome de Jesus. Tenha prudência. Prudência no agir. Tenha prudência no falar. Seja prudente no seu testemunho. Porque você é casa. Você é casa. A Bíblia diz que o Espírito Santo, ele não posa em qualquer tipo de situações. A sua casa tem que ser apresentada a Deus. Ele é tão sensível, o Espírito Santo, qualquer coisa que eu faço de errado, qualquer pecado que eu cometo e não confesso, ele entristece também. O próprio Senhor Jesus chorou no Evangelho de João, capítulo 11. Jesus chorou na história de Lázaro. O Senhor te ama. O Senhor sabe a dor que você está enfrentando, o Senhor sabe que você teve que recomeçar a sua vida, o Senhor sabe o que você está enfrentando, não é fácil, no mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo, porque o Senhor venceu. Tem de bom ânimo, filho. Tem de bom ânimo, filha. Nós temos que se reinventar, nós temos que todos os dias vencer o gigante. Nós temos que todos os dias ter prudência, sabedoria e discernimento. E muitas vezes nós não estamos preparados para aquilo que nos espera no dia de hoje. Por isso, quando você convida o Senhor para entrar na tua casa, é Ele que te guarda. É Ele que tem te dado livramento. É Ele que tem te protegido. Eu não sei aonde você está. Eu não conheço a sua casa. Mas se a sua casa estiver firmada na rocha, você pode deitar e descansar, porque Deus está no controle.
eu me deitei e dormi. O salmista diz assim, porque eu sei que meu Redentor vive. Jó dizendo para nós, eu sei que meu Redentor vive. Mediante a isto, nós aprendemos algumas lições. A gente tem medo do diabo até descobrir que ele tem medo de nós, porque Deus deu poder. Novo Testamento, o Senhor deu poder para você pisar sobre cobras e escorpiões, no mundo espiritual, dizendo. E o Senhor te deu esse poder para você exercer e não ter medo. Deus te deu autoridade, Deus te deu ousadia. Você vai romper esse medo. Você vai romper essa timidez. Esse trauma que você carrega. Essa crise que você está enfrentando. Você vai romper em nome de Jesus. Esse pior momento que você está passando vai ser de testemunho para salvar alguém. Porque você vai contar esse testemunho. E você vai olhar para trás e vai ver que valeu a pena ser fiel a Deus. Eu não sei para quem eu estou pregando nesta live. Mas o Senhor sente saudade daquele momento que você tinha de intimidade e relacionamento com o Senhor. Quando você ainda não tinha o teu nome, você não tinha estátua, você não era quem você era hoje. Você tinha um tempo para o Senhor. Mesmo com timidez, acanhado, você conversava com ele e ele te ouvia. Mediante os problemas de dificuldade, mediante o que você tem passado, você se fechou, ficou mais rígido, já não confia em muita gente, já não confia em ninguém por causa dos problemas, já não consegue amar mais ninguém por causa das traições, já não consegue confiar devido pessoas que ora te decepcionaram. O Senhor quer restaurar isso em você. São os frutos do Espírito Santo. O Senhor quer te conceder também. Que quando nós oramos a Deus, o Senhor nos concede, através do dom do Espírito Santo e através dos frutos do Espírito Santo. O Senhor quer te dar paciência, para você poder ter paciência. Esperei que o Senhor, espera nele. Os que confiam no Senhor, confia nele. Porque operando Deus, quem impedirá? O Senhor não depende de momento, de fase para poder abençoar a sua vida. O Senhor não precisa saber do país, do estado, do bairro. O Senhor não precisa saber do seu currículo, da sua carteira de trabalho. O Senhor não precisa saber de opiniões, se fala mal de você ou se você caiu em pecado. O Senhor está dizendo para mim, para você, diante desta live: eis que estou à porta e bato. É momento de nós confessarmos a Ele. É momento de nós se entregar a Ele. Só Ele tem palavra de vida eterna. Ele tem a solução que você precisa. Ele é a porta que você precisa. Ele é o escape que você precisa. A misericórdia do Senhor é a causa de eu e você não ser consumido. Clama a mim, responder-te-ei, anunciar coisas grandes e ocultas. Buscar-me-ei de todo o coração, e aquele que me busca achará. Batei, batei. É o Senhor falando diante da palavra dele, palavra, Bíblia do Senhor. Que quando nós falamos de lar, entramos na casa fisicamente, entramos na batalha espiritual dentro das nossas casas. E eu quero deixar essa palavra para você que está nessa live. Uma porta aberta para o diabo, através de brechas que tem dado, através de palavras que tem lançado dentro da sua casa, através de discussões dentro da casa. O seu filho tem ouvido isso, esta criança está ouvindo isso. Esse recém-nascido está ouvindo isso, discussões, palavras de ofensa, esses palavrões que está acontecendo dentro da casa. Isso é tipo de perigo. Música, tipo de filme, tudo isso que você vê, escuta dentro da sua casa, são portas que pode abrir e entrar coisas negativas e energia negativa dentro da sua casa. Uma porta aberta para o diabo. Hoje você vai orar, você vai aprender como fechar esse tipo de brecha. Quem sabe hoje o seu filho, a sua filha, essa criança está tendo comportamento estranho. Já procurou a medicina médica e não conseguiram te dar um diagnóstico.
Quem sabe o seu filho não consegue dormir, tem medo de ficar com a luz apagada. O seu filho está tendo algumas crises, algumas situações e você não consegue ter resposta para isso. Ou é o teu esposo, ou é a tua esposa. Eu não sei a sua casa. Quem sabe você vai dormir, começa a ouvir barulhos, ou não consegue dormir devido a pesadelos, sonhos. Você ouve vozes. Nós vamos orar para que Deus entre dentro da tua casa. Mas você precisa confessar e convidar para o Senhor entrar primeiro nessa casinha aí. E depois para você convidar para ele entrar na tua casa, na tua família e no teu lar. Quando nós falamos de uma porta aberta para o diabo, eu até coloquei algum tipo de porta, TV, games, celular, rede social, conflitos, briga, discussões, música que tem influenciado, esses bombardeios são coisas ruins que acontecem dentro dos nossos lares. Uma coisa é você conviver com isso na rua, no trabalho, na escola, no seu cotidiano do dia a dia. Uma coisa é você levar isso para dentro da sua casa. Não leve isso para dentro do seu lar. O problema do seu trabalho, o problema da escola, o problema de uma casa, os problemas de igreja. Não leva isso para dentro do seu lar. Não leva isso para dentro da tua casa. Porque a tua casa está firmado na rocha. E o Senhor guarda a sua casa. O Senhor tem protegido o teu lar. 1.000 cairão de um lado, 10.000 de outro, e eu não serei atingido. Você não será atingido. Nenhuma ferramenta, nada que estão tentando sobre a tua vida, nada vai ficar de pé. Porque Deus tem guardado a sua casa. Deus tem cuidado dos teus filhos. Deus tem cuidado do teu filho e da tua filha, indo para a creche, indo para a escola ou indo para o trabalho. Cuidado do teu esposo, cuidado da tua esposa. Quando nós mencionamos conflitos, são palavras que ora são lançadas, que machucam. E essas palavras que ora são lançadas gera traumas. E basta qualquer tipo de discussão, você já joga na cara da pessoa. Você precisa liberar o perdão. Você precisa perdoar essa pessoa. O Senhor vai testificar agora, porque você precisa liberar esse perdão. Quem sabe esse milagre não aconteceu por causa de um perdão. Quem sabe esse milagre não aconteceu na sua vida, essa porta não abriu, essa cura não chegou, essa restauração, essa salvação, essa libertação, por causa que você não liberou um perdão. Ou porque você não confessou diante do Senhor. O Senhor está diante desta live, diante dessa oração, diante dessa palavra, te aguardando você confessar. Ele sente saudade de você. O diabo está tentando te cegar. O diabo já te cegou espiritualmente, te concedendo aquilo que o seu coração quer, aquilo que você quer. Provérbio de Salomão, a Bíblia diz que o nosso coração, o coração do homem é enganoso. E Paulo descreve assim: aquilo que eu quero fazer, eu não faço, mas aquilo que eu não quero, eu acabo fazendo. Nós podemos pegar esta palavra do Senhor, porque a nossa casa passa por vento, passa por tempestade, passa por rios, e ela continua intacta. Há um segredo para isso. Para sua casa permanecer sobre a rocha, você precisa convidar para ele entrar dentro da tua casa. Quer deixar bem claro diante dessa palavra que está sendo pregada para sua vida. O Senhor não está preocupado com o jeito que você vive a sua vida. Você não está preocupado com as desculpas, com os argumentos, com o que eu e você está passado. Ele está de braços abertos para você confessar. Lembra do filho pródigo? O Senhor está te aguardando você retornar. Você está com saudade, mas está com medo, está com vergonha, está com medo do que vão achar, da opinião das pessoas. Ei, cuidado com as críticas que têm tentado te destruir. Cuidado com as opiniões de quem nunca construiu nada. Cuidado quem você tem ouvido. Cuidado com o tipo de inveja, o olho grande. Por isso que o Senhor confiou na tua mão esta família. Por isso que o Senhor te confiou, varão, esta família nas tuas mãos. Mesmo você falando que não é capaz, mesmo você reconhecendo que não vai conseguir, mesmo você não sabendo o que é ser pai, o que é ser esposo, você não sabe como cuidar desta casa. O Senhor está dizendo para mim, para você nesta live. Entrega para ele, que ele vai te ensinar. Precisamos aprender a servir ao Senhor.
Precisamos ser servos de verdade. Precisamos ser mordomos e não questionar a vontade de Deus. Porque a grandeza, a magnitude, a sua plenitude, Deus é Deus e Deus está no controle. Deus não é um homem para que minta, para que venha te enganar. Deus é Deus. E ele está no controle. É por isso que ele surpreende com o milagre, com a cura, com a restauração, com a salvação. Porque a última palavra vem dele. Quando eu falo de batalhas, eu já quero entrar, para nós já entrar na oração. Perigos na casa, devido aos conflitos, devido às palavras, devido às ofensas. Precisamos vigiar o que nós estamos vendo. E o que nós estamos ouvindo. Porque muitas vezes você vê coisas para te confundir, e essas coisas faz você ter atitudes que ora gera consequências, e essas consequências muitas vezes não têm volta. E essas consequências, elas só não te atingem, mas atingem o seu filho, atingem a sua esposa ou seu esposo, atingem a sua família. Porque hoje, o que eu faço, ela vai refletir em alguém. E as minhas atitudes, ela também prejudica a minha família. Quando eu vou tomar uma decisão, eu tenho que pensar na minha família, porque aquilo que eu faço pode prejudicar a minha família. Por isso que Deus, ele está dizendo, tenha prudência e seja prudente e pratique a palavra do Senhor. Eu já quero agradecer ao Senhor por esta palavra, porque a minha casa e a sua casa está firmada na rocha. Eu quero crer nesta palavra. Eu quero crer na sua vida agora. Eu quero crer que você vai tomar a melhor decisão a partir desta live. Você vai esquecer o problema. O problema não é maior que Deus. Deus vai solucionar esse problema. Pastor, me prova na palavra de Deus. Eu te provo. Quando os discípulos receberam uma palavra do Senhor Jesus para entrar dentro do barco, a Bíblia informa que se levantou vento e tempestade, o mar se agitou, e eles achavam que iria morrer. A história relata que Jesus estava orando e quando Jesus chega, a Bíblia diz que ele chega sobre as águas. Vou traduzir, conjecturar. Ele chega sobre o problema. O que é grande para mim, o problema, a enfermidade, a doença, no casamento, a restauração, o que é grande para mim, ele chega sobre. O Senhor sempre vem. Não para diante do problema, não diante dessa situação que você está passando, ele não vem ficar de braços cruzados. Mas quando o Senhor chega na sua vida, ele chega para mudar. Porque aonde o Senhor está presente, alguma coisa diferente acontece. Então, quando o Senhor chegou diante dessa história, ele acalmou o vento, o mar, obedeceram à voz do Senhor. Isso espiritual, mundo espiritual. E ele trouxe paz, livramento de morte diante do barco e aos discípulos. O Senhor quer chegar agora na tua casa. O Senhor quer chegar agora dentro do teu casamento. O Senhor quer chegar agora diante dos seus filhos. E ele vai chegar não como uma pessoa para ir lá bater papo, tomar um café, tomar uma Coca-Cola e chorar com você, alguns chorando de verdade, outros chorando de falsidade, outros zombando de você. Não. O Senhor, quando chega, ele não chega para entrevistar o demônio. Ele não chega para entrevistar tipo de espírito maligno. Ele chega para solucionar o problema. E eu quero profetizar já nesta palavra sendo pregada. O Senhor vai chegar agora, aonde você está, aonde você estiver. Eu não sei onde você está agora. Pode ser bar, pode ser rua. Você pode estar aí agora. Com um vício, ou com um cigarro, ou com uma bebida, curtindo aí agora, se divertindo, mas você sabe que isso não é alegria. Ele vai chegar agora para te visitar. Porque Deus amou o mundo de tal maneira. E esse Jesus que morreu e ressuscitou, ele deu a vida por você e por mim. E através desse sangue de Jesus, tem poder. É por isso que nós oramos em nome de Jesus. Porque quando nós falamos em nome de Jesus, até os demônios. E hoje você está aprendendo. Você tem medo do diabo.
Mas se você descobrir agora, e você está descobrindo esse segredo, é um segredo. Você está descobrindo agora essa verdade, é o diabo que tem medo de você. Não é você que tem que ter medo a ele. Ele que tem medo de você. Então pega aí agora essa coragem, recebe essa força, recebe aí esse ânimo, porque o Senhor está dizendo, tem de bom ânimo. É o diabo que tem medo de você. Porque ele sabe um pai que você tem Deus. Você tem o Senhor dos Senhores. Josafá, nessa peleja não tereis que pelejar. Porque enquanto o meu povo está em adoração, está em jejum, está em oração, você não precisa, Josafá, mover um palito. Porque o teu Deus vai pelejar por você. Não se preocupa, não vai tirar satisfação de quem está falando mal de você. Não perca o seu tempo, não discuta. Cuidado com o orgulho, cuidado com o seu ego. Deixa te chamar de bobo, deixa te ofender, vai doer. Eu sei que você não tem sangue de barata, eu sei que você é estressado, eu sei que você é nervoso. Eu sei que você vai ficar aliviado você falando algumas verdades. E eu entendo que você está certo, você não fez isso. Lembra da história de José? José carregou algumas fama negativa. Fama de mentiroso, fama de infiel. Ele carregou algumas famas, mas José foi prudente, porque ele sabia que o redentor dele estava ali ouvindo, estava cuidando da causa. Eu quero já finalizar essa mensagem com mais um texto do Senhor. A Bíblia diz: por esta causa me coloco de joelho. O Deus que eu conheço, e o Deus que você conhece, ele é juiz justo. E a Bíblia diz: com a mesma medida que você mede, você será medido. E a mesma balança que é pesada, você será pesado. O que é isso, pastor? Deus sabe quem é verdadeiro, quem é mentiroso, o joio e o trigo. O Senhor está dizendo: descansa nele. Porque enquanto estão tentando atacar o seu lar, o diabo não quer tirar o seu carro, tirar o seu dinheiro, tirar a sua empresa, o diabo quer roubar os valores, as nossas raízes do pai, a mãe e o filho, o amor de um filho para o pai, o amor de um filho para uma mãe, o amor de um esposo para a esposa, o amor de uma esposa para o esposo, o valor do homem, o valor da mulher, o valor do filho. O diabo quer tirar ele. Esses valores, isso é um tesouro que dinheiro nenhum, função nenhum você pode trocar isso, porque isso Deus te deu, isso é eterno. E mediante ao versículo 24, versículo 25 diz: desceu chuva e correram rios e assopraram ventos e combateram aquela casa e não caiu. Estão tentando no mundo espiritual, tipo de demônio, energia negativa, há obras de macumbaria, enfim, não compensa falar isso. Estão tentando combater contra a sua casa, estão tentando destruir a sua casa. Você sonhou, correu atrás, você conquistou essa casinha, esta casa. Você suou para ter o que você tem. Talvez para pessoas não tem valor, mas você sabe o valor do preço que você pagou para chegar onde você chegou. Isso o dinheiro nenhum compra, a sua dignidade, o seu caráter. E eu quero deixar essa palavra mediante para você nessa live. Não se preocupa com o que estão dizendo. Não se preocupa com a opinião do homem ou da mulher. Mas a partir de hoje, começa a se preocupar com o que Deus está pensando. O que você reflete diante de Deus? Porque Deus, sim, ele é fiel. O homem promete e não cumpre. O homem fala e não cumpre. Mas Deus sim. Deus te prometeu, Deus cumpriu. E ele vai cumprir. Porque eu tenho um Deus que impedirá. Palavra de Deus, para nós fecharmos e finalizar a palavra do Senhor. Cada palavra que você fala atrai uma coisa ruim: conflitos, brigas, discussão, ou jogar na cara do parceiro. Isso se torna uma forma de prisão, um tipo de prisão. Viramos prisioneiros diante disso. Em 1 Pedro,
O seu capítulo 5, versículo 18, diz assim: estejam alertas e vigiem. O versículo 18: estejam alertas e vigiem. O diabo, o inimigo de vocês, anda ao redor como um leão, rugindo e procurando a quem possa devorar. Isso é a base bíblica. O diabo está ao redor, procurando alguém para poder tragar. Que não seja sua casa, que não seja você, que não seja sua esposa, que não seja o seu filho. Toma posse desta palavra. Dá tempo de hoje você consertar. Dá tempo de você tomar uma atitude. Dá tempo de você mudar a sua história. Dá tempo de você se colocar de pé. Dá tempo de você buscar força onde não tem. Porque a sua força vem do Senhor. Se coloca de pé. Vai para cima. O Senhor vai te dar força. Vai trabalhar mesmo que está sendo humilhado. Vai trabalhar mesmo que você não queria estar onde você está, o ambiente que você está. Está fazendo você sofrer. Mas há um Deus justo e fiel. E ele vai te honrar. No pouco seja fiel, no muito te colocar. Vale a pena ser fiel, irmãos. Vale a pena ser fiel a Deus. Toma cuidado com os valores que você está perdendo por causa de carro, casa, nome, status, fama. Temos várias histórias e vários testemunhos de pessoas famosas que não conseguem o dinheiro comprar alegria. Tem dinheiro, mas não são felizes. Salmos diz assim: alegrei-me quando disseram, vamos à casa do Senhor. Vamos à casa do Senhor. Eu pergunto, a sua casa, você que está nesta live agora, você mesmo, sua casa está firmada na rocha? Você está firmado no Senhor? Não tem como servir a dois deuses. Ou você serve ao Deus, ou você serve às obras do diabo. Não existe meio termo. Hoje você está servindo ao Senhor, amanhã você está praticando coisas do diabo. Não tem como. A mentira e a verdade não andam junto, porque o pai da mentira é o diabo. E nós sabemos que conhecereis a verdade. Quando você conhece Deus, quando você conhece o Senhor, a verdade te liberta. O Senhor te liberta. Vá em paz, porque a tua fé te salvou. Vá em paz, porque a tua fé te salvou. O Senhor está te dando paz, o Senhor está te dando alegria, o Senhor está te dando saúde, o Senhor está te dando presença, o Senhor está te confortando, te consolando, o Senhor está te dando os vestes novos, o Senhor está te presenteando, está te abençoando, ele está dizendo, vá em paz, eu te perdoo, eu te amo. O Senhor está dizendo isso para mim, para você agora. Ele te ama. Você não precisa de mais nada, você tem Deus. Basta somente uma palavra, ele está te dando agora. Eu quero orar pela casa. Nós colocamos sobre oração e pegamos a história de Jó, Jó capítulo 1, versículo 5. Jó tinha preocupação com a vida espiritual de seus filhos. E Jó, ele intercedia pela vida dos seus filhos e pela sua família. A nossa oração, a sua oração é em forma de proteção. Então, o seu lar, a sua casa, só está de pé por causa da oração que você faz. Oração é proteção. Quando você ora, o diabo fica furioso. Então, continua orando pela sua casa. Continua orando pela sua família. Continua orando pelo seu esposo, pela sua esposa, pelos seus filhos. Mesmo que esteja traficando, mesmo que esteja diante do vício, mesmo que o cenário não é o cenário que você queria, não deixe o ambiente te confundir. Porque nós sabemos que Deus é Deus de milagre e de sobrenatural. Jó, nós pegamos a experiência de Jó, a oração que ele fazia com a proteção da sua família. O trabalho que Noé fazia em Gênesis capítulo 7, quando Deus, na passagem da Bíblia, quando Deus ali dá uma ordenança para Noé, quando Noé, mediante da palavra do Senhor, ele começa ali naquela arca. Capítulo 7 de Gênesis, ele recebeu um chamado de Deus.
E Noé começou a construir a arca. Ele nem imaginava, na história aqui em Gênesis, o trabalho que teria. Mas uma coisa que eu aprendo com a história de Noé, ele tinha certeza. Ele tinha certeza de que se não trabalhasse, não seria salvo quando o dilúvio chegasse. O Senhor está te dando hoje uma oportunidade para salvar a sua vida, para salvar a sua casa e salvar a sua família e seus familiares. Foi assim que, unidos, Noé e seus filhos construíram a arca que seria proteção para sua família. Nós falamos de união. Hoje vivemos tempos difíceis que já não tem mais união. É briga por poder, é briga por isso, briga por status, é quem faz mais, é quem prega mais, é por coisas passageiras. Mas foi unido que os seus filhos e Noé e a sua família construíram a arca para proteger a sua própria família. Uma das formas de proteger a sua família também é o trabalho, principalmente se for em conjunto. Nós pegamos a história de Noé em forma de união. Você, o seu esposo, os seus filhos, você, a sua esposa, ou você, o esposo, ou você, o filho, ou você sozinha, ou você sozinho, precisa estar nessa união, juntos, a mesma oração, o mesmo propósito. É junto. O que Deus uniu, homem nenhum separará. O que Deus uniu, homem nenhum separará. Somos um só, junto. Então o Senhor está dizendo, o segredo está na união. O diabo quer separar, o diabo quer colocar contenda, o diabo quer colocar briga, discussão, desentendimento. São os perigos. Mas o Senhor está te dando agora. O Senhor está te entregando para você agora. Esse segredo para você poder hoje, em nome de Jesus. Eu coloquei uma outra coisa importante, uma verdade, é o perdão que eu comentei. Em Êxodo 12, 22 e 23, diz assim: o sangue do cordeiro. A última e pior das 10 pragas, você conhece essa passagem do Egito, mostrou a ira, dívida contra a desobediência, da passagem que nós conhecemos de Faraó. Mas o povo confessou o pecado, e mediante daquela confissão, eles ficaram livres da condenação. E em Romanos, eu anotei aqui em Romanos 8:1, muitas famílias são destruídas pela mágoa e rancor. Muitas famílias são destruídas pela mágoas e rancor, rixas, briga, desentendimento, são carregados por dias, por meses e por anos, décadas, dividindo famílias e impedindo que gerações se conheçam. Muitas vezes uma separação, aí trabalha na estrutura da criança, a criança não pode ver o pai, não pode ver a mãe, enfim. Conheço pessoas que ora não conhece o pai, ora não conhece a mãe, ora não fala com o irmão, ora não fala porque não conhece, porque foram falado coisas que ora não são verdade. Mas quando, mediante aqui no Êxodo 12, quando a família aprende a perdoar, falei do perdão, e consegue resistir às piores crises, isso se chama proteção para sua família através do perdão. Então, nessa outra verdade que você está aprendendo, a rixa, a briga, a mágoa, o rancor está destruindo famílias, separações. Isso está destruindo os seus filhos, gerações. Mas você aprendeu agora que liberar o perdão protege também sua família. Nós temos sobre conselhos que foi dito no início da live, e eu anotei em Provérbios 31, versículo 1 e 2, Lemuel, que significa consagrado, em Provérbios 31, e por não sabermos quem realmente era esse personagem, muitos acreditam que seja o próprio Salomão, sendo aconselhado por sua mãe sobre como liderar o povo de Massá, que seria uma referência ao comportamento rebelde de Israel em Êxodo 17, versículo 7.
Interessante desse texto que eu anotei aqui, que ele recebia conselho por sua mãe. Isso mostra que uma forma de defender a família é o diálogo. Quando os membros da casa conversam e procuram conselho antes de tomar decisões, o lar fica mais seguro. E a pior decepção que se tem com alguém que amamos acontece quando você é o último a ficar sabendo. Então, proteja sua família com bom conselho. Antes de você tomar alguma atitude, alguma decisão, seja separação, seja alguma decisão que você tomar séria na sua vida, busca conselhos espirituais, busca orientação do Senhor, busca direção, Deus vai te direcionar. Deus vai te dar a melhor decisão para aquele momento em nome de Jesus. E eu quero fechar esse texto. Falamos de projeto e mencionamos sobre Abraão, mas agora, depois da experiência, Abraão. Abraão, mediante Gênesis 24, versículo 7, nós conhecemos a passagem: Abraão tinha planos futuros de seu filho Isaac, mas o Senhor vai fazer prova. Os seus projetos vinham de uma promessa de Deus para sua família. Por isso, Abraão, quando já perto de morrer, pediu ao seu criado, mais experiente, que seguisse suas orientações de conseguir uma esposa para seu filho. Seus planos foram conduzidos por Deus e tudo deu certo. Em Gênesis 24, 12, 14, 42 e 48. Planejamento familiar é algo indispensável para o futuro da sua família. E, infelizmente, muitos lares sofrem porque fazem as coisas sem pensar antes. Então, você aprende aqui também nessa live que precisa ter planejamento. Você precisa planejar, porque projetos abençoados também protege família. Deus tinha um projeto na vida de José. E através de José, Deus deu livramento na família de José. Para nós fechamos, falamos de fé. Não poderia deixar de falar de fé. O Senhor tem me testificado para falar de fé. Nas últimas lives, vou terminar falando de fé. Quando nós falamos de fé, entramos em Joquebede e Arão. Nós mencionamos sobre a história de Moisés nas lives passadas. Diante da matança dos inocentes, o casal Joquebede e Arão tiveram a ousadia de esconder seu filho Moisés. Êxodo capítulo 3. A história começa no capítulo 2 e no capítulo 3. E ainda colocaram no rio para se, mediante aquela situação do decreto do rei, eles colocaram aquela criança e colocaram a sua fé diante disso. Para defender a família, é preciso ter coragem. Você precisa ter coragem, precisa ter fé e precisa confiar no Senhor. E essa passagem eu anotei, mas não apenas uma valentia carnal, e sim ter fé do sobrenatural de Deus. Não estou falando de você ser valente carnal fisicamente, você é o valentão, você é o corajoso, mas estou falando aqui de você ser ousado pela fé e você crer no Senhor. Porque diante de um mundo tão violento, somos incapazes, nós defender com as próprias mãos, tomar as atitudes que traz consequências, tirar a vida de alguém ou agredir alguém. Mediante a isso, nós temos a fé e ela serve como escudo de proteção para nossas famílias. Efésios 6:16. Proteja sua família com fé. Nós oramos ao Senhor. Falamos de sonhos e falamos de diante desses problemas, algumas brechas. A gente tem medo do diabo até descobrir que ele tem medo de nós. Os perigos da casa, você viu alguns perigos da casa. Objetos que ora você ganhou, tipos de objeto, abre portas no mundo espiritual para entrar coisas ruins, espírito de suicídio, espírito da avareza, da miséria, da fome, crises, depressão, doenças, enfermidade, briga, inveja, olho grande. É muita coisa ruim. É muita energia negativa. Por um simples objeto, uma imagem, alguma coisa que está na sua casa que você ganhou e você até hoje não sabia que isso está trazendo mal na sua casa. Nós oramos ao Senhor porque muitas vezes as ofensas atraem coisa ruim e gera conflitos. E esses conflitos muitas vezes gera discussão de um ofender o outro e jogar na cara do outro. Isto chega até um alvo, o coração. E mediante a isso, entramos na batalha. Eu quero orar 1h27 da manhã,
madrugada. Eu quero orar pela sua vida. Você que está pela plataforma aqui do TikTok, do Google Meet e do YouTube, eu quero orar. Muitos não vão dar crédito o que foi pregado, mas basta você olhar diante da sua rede social, dos seus contatos, diante da sua vida. Quantas casas estão sendo destruídas? Casamento. Quantos filhos, filhas. E é uma atitude que nós temos feito errado. É um conflito, uma briga, uma ofensa, uma rincha de não liberar o perdão devido ao orgulho, o ego. Uma cultura que você foi ensinado em nome de Jesus. Nós vamos orar. Eu vou orar pela tua vida. Eu vou orar pela sua casa. Coisas que atraem esse tipo de energia negativa. Em nome de Jesus, você vai abençoar a sua casa. Vai abençoar a sua família. Vai abençoar o seu lar, em nome de Jesus. Nós temos o Salmos 93, que é bênçãos para a sua família. O Senhor reina, está vestido de majestade. O Senhor se revestiu e cingiu de poder. O mundo também está firmado e não poderá vacilar. O teu trono está firme desde então. Tu és desde a eternidade. Os rios levantam, o Senhor, os rios levantam o seu ruído, os rios levantam as suas ondas. Mas o Senhor, nas alturas, é mais poderoso do que o ruído das grandes águas e que as grandes ondas do mar. Muito fiéis são os teus testemunhos. A santidade convém à tua casa, Senhor, para sempre. Palavra gloriosa. O Senhor está acima de qualquer tipo de ruído. O Senhor está acima de qualquer dificuldade. Oramos a Deus. Eu quero apresentar a tua casa e vou fazer a oração em nome de Jesus. Você vai apresentar a sua casa, você que está aqui presente. Você vai apresentar a sua família, você que está aqui presente em nome de Jesus. Você vai apresentar a sua casa em nome de Jesus agora. Eu vou orar pela sua família. Eu vou orar pela sua casa. Eu vou orar pela sua vida. Ninguém sabe quantas vezes você tem chorado dentro de casa. Na verdade, dentro do teu quarto. Ninguém está vendo você se esconder. Você pegar o seu carro, dentro do seu trabalho. Ninguém está vendo o momento que você está passando a ponto de tirar a própria vida. A ponto de destruir o que você construiu há anos na sua vida. O seu filho, quem sabe você não conhece, não tem visto o seu filho, quem sabe diante de uma separação, houve essa rincha, essa briga, e hoje os filhos também foram prejudicados. Isso não é muito pregado nos nossos altares, mas é uma verdade. Deus é Deus de restauração de lares. O que Deus uniu, homem nenhum separará. O Senhor está dizendo para mim, você através da palavra dele, só eu e você tem o poder de separar. Então, pare de colocar desculpa em demônio, pare de colocar desculpa que é obra de macumba, para de culpar o próximo, para de procurar culpar alguém, sendo que eu e você, eu sou culpado e você é culpado. Só você tem o poder de destruir sua casa, seu filho, sua família. Por isso que Deus te deu livre-arbítrio. A minha casa está firmada na rocha. Pastor, eu não estou bem. Me feri. Tenho trauma. Eu não estou bem espiritual. Me afastei. Estou desviado. Estou desigrejado. Dentro da igreja, tentaram me matar. Me traíram. O Senhor está te restaurando hoje. Está curando esse trauma. Você vai retornar à presença do Senhor. Você que está afastado, você vai voltar e vai aceitar o Senhor. O Senhor está com saudade daquele momento que você chorava, ouvia a presença. Ele vai restaurar o seu sonho, você vai voltar a sonhar em nome de Jesus. Você vai dar o seu melhor, você vai prosperar, vai multiplicar, você vai gerar. A sua família é bênção no altar de Deus. Começa a profetizar assim. Começa a atrair coisas boas na sua casa. Começa a orar pelo seu filho. O seu filho é bênção. A sua esposa é bênção. O seu esposo é bênção. A minha casa está firmada na rocha. A minha casa está firmada na rocha.
A Bíblia diz no Velho Testamento, Josué, porém eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Josué, ele decide uma decisão, porém eu e minha casa. Eu não quero saber como está o mundo, mas eu e minha casa serviremos ao Senhor. Porque Deus me ama e ele pagou um preço no altar. O Senhor sabe que você está sofrendo. O Senhor sabe que essas dores que você enfrentar. O Senhor sabe o processo que você está passando. Não foi fácil, eu vim para Portugal. Em Portugal, não teve ninguém para me amparar, eu e minha esposa. Mas Deus estava me aguardando em Portugal. O mesmo Deus que permitiu, o mesmo Deus que me direcionou, o mesmo Deus que me deu a permissão, foi o mesmo Deus que cuidou do bom e do melhor aqui em Portugal. Deus mudou minha história, minha trajetória, porque aprove ele. Mas precisamos confiar. Os que confiam no Senhor. Esperei com paciência. Pode demorar 10 anos, 20 anos. O Senhor está trabalhando na tua bênção. Eu vou orar pela tua casa. Eu oro pelo teu casamento. Eu oro pelo teu filho. Crises, doenças. Tem tipos de doenças espirituais. E essas doenças espirituais, a medicina, remédio não cura. Mas o Deus, e esse Jesus que você está conhecendo, ele cura. Amém? Nós pegamos a palavra do Senhor. Jesus curou o filho daquela viúva. Jesus curou a menina, a filha única. Jesus ressuscitou Lázaro dentro dos mortos. Quantas vezes esse Senhor que ora eu aceitei a ele há 36 anos atrás, me curou. Me deu a vida dentro dos mortos depois do acidente. Quantas vezes o Senhor me curou do AVC, de doenças que perante a medicina fui desenganado pelos médicos. Aonde eu quero chegar com esta palavra? A última palavra vem de Deus. Aonde ninguém vai, Deus vai. E na verdade, a fé, ela é capaz de alcançar o que ninguém alcança. Você está orando agora. E através da sua oração vai quebrar a cadeia. Pessoas que estão aprisionadas vai ser liberta em nome de Jesus. Portas de emprego vai se abrir. A sua empresa vai prosperar. Deus usou o teu projeto. Deus usou esse momento para poder trabalhar na tua vida. Confia nele. Eu quero orar. Energia negativa que você levou para dentro do teu lar. Nem tudo é demônio, irmãos. Nem tudo é o diabo. Tem coisa que fui eu. Tem coisa que foi você. Vamos ser verdadeiros. Vamos parar de culpar Deus. Vamos parar de colocar, transferir a culpa para ele. Deus é Deus. Deus está aqui para resolver, mas você tem que confessar. Então você vai usar agora essa live e vai confessar aí. Aonde você estiver, você pode aceitar o Jesus. Pastor, estou com medo de chegar na igreja e ficar me expondo. Onde você estiver, o Senhor vai te ouvir e ele vai te perdoar. E você vai levantar amanhã uma nova criatura. Amém? Precisamos hoje, agora, tomar uma decisão. O momento é agora. Porque o diabo veio para matar. Quantos jovens estão morrendo nas drogas? Quantos jovens estão sendo usados, perdendo vidas? O diabo está ceifando muito jovem. Quantas meninas na prostituição, na bebida, nas drogas, no vício, em games, em tecnologias, em vício, perdendo tempo. Quantas pessoas que estão mudando comportamento na cegueira. Quantas brechas dentro de casa, discussão, agressão verbal, conflitos dentro da casa. E nem tudo é demônio. Isso é nosso caráter. Isso é nossa pessoa. Um trauma que você tinha no passado. Eu vou orar por esse trauma. Eu quero orar pela sua vida. Quem sabe quando você era criança, teve um trauma, e isso trouxe agora um problema muito grande na sua vida, e você não consegue nem como saber lidar com isso. Deus vai entrar como remédio na sua vida, e através desse Senhor, ele vai te curar. Eu quero orar pela sua vida. Os traumas emocional que nós conhecemos, traumas que vêm no coração, eu chego ao final dessa mensagem e concluo ela. Todo o processo que nós passamos é para atingir o nosso coração emocional.
Porque se você não tiver bem emocional, você não consegue lidar no seu trabalho bem. Toda a sua vida cotidiana, você não consegue lidar. Por isso que você tem que ter estrutura e por isso que você, sendo casa, tem que estar firmado na rocha. Porque o Senhor, ele quer entrar e quer cuidar da sua vida. Não é só hoje, não é só quando o dia vai mal. Você não pode procurar o Senhor só quando você está passando mal, só quando você precisa saciar a sua sede. Não. O Senhor é acima da nossa dificuldade. Ele é Deus. Ele é meu Pai. E Ele quer que você agora confesse a Ele. Eu vou estar orando pela tua vida. Coloca o teu nome, coloca o pedido. E o nome, é só para quem crer. Em nome de Jesus, você vai contar testemunho. Para o nome do Senhor ser glorificado. A sua vida vai mudar. Você não me conhece, eu não te conheço. Mas Jesus, Ele te conhece perfeitamente. Ele é teu amigo fiel. Você vai fechar os teus olhos, você que pode. Você trabalhando, você aí ouvindo esta live, você aí vendo essa live, você vai colocar diante do Senhor agora. E eu quero agradecer a Deus por esta palavra. Evangelho de Mateus, a minha casa está firmada na rocha. Mesmo que eu conheça, eu confio nele. Mesmo que eu estou a ponto de morrer, eu confio nele. Mesmo que eu fui traído, mesmo que eu fui decepcionado, mesmo que eu estou num momento difícil diante a perda, eu confio nele. Mesmo que eu fui diagnosticado com uma doença, eu confio nele. Mesmo que o meu casamento não está conforme eu queria diante de situações difíceis, eu confio nele. Porque o que Deus uniu, homem nenhum separará. E ele sabe o que é melhor para mim. Eu confio nele. O diabo coloca pensamentos, mas eu confio em Deus. Por isso que a sua casa tem que ser firmada na rocha. Porque se não for a sua mente, o diabo vai colocar pensamento. E onde tem dúvida e incerteza, o diabo entra. Por isso que você precisa confiar no Senhor. E eu quero orar por esta palavra. Eu oro pela sua vida. Não é fácil, irmãos. Nós acordamos um dia e não sabemos que vamos chegar em casa. Mas se você confiar no Senhor, se você colocar a tua casa diante do Senhor, uma coisa você vai saber. Ele vai adiante, ele te guarda, ele te livra, ele te dá saúde, ele protege os teus filhos. Você não precisa se preocupar, porque pela fé, em nome de Jesus, já deu certo. Vamos estar orando. Você vai fechar os teus olhos. Processo, causa na justiça, uma pessoa que está preso devido a alguma situação que aconteceu, e o advogado falou que não tem jeito, o juiz já bateu a sentença, o arquivo está esquecido, o papel está esquecido. Eu vou profetizar para que o advogado fiel entre nesta causa. Essa doença, você que foi desenganada, essa doença que chegou na sua vida, essa enfermidade que veio para trazer tristeza, eu vou orar para que o anjo do Senhor venha te curar onde você está agora. Essa doença espiritual, emocional, sentimental, essa ferida no teu coração, gerada por uma palavra, gerada por uma situação que você está passando, eu vou orar e o nome de Jesus sobre a sua vida, você vai ser curado. Então, oramos agora. Essa oração que nós vamos fazer é para que o nome do Senhor seja glorificado na tua vida. Nós não entendemos o porquê de tanta dor. Mas confiamos nele. Nós não entendemos o porquê sofremos, mas uma coisa eu sei: o meu Redentor, ele vive. Pai, em nome de Jesus, eu quero apresentar agora esta mulher diante de você. Pai, em nome de Jesus, eu coloco diante do Senhor. Quero colocar este lar nas tuas mãos. Espírito Santo, onde tiver uma vida agora, Senhor, toda energia negativa dentro desta casa, toda rincha, briga, discussão, esses palavrões que estão sendo ditos dentro da casa,
essas discussões, essas brigas, esse espírito da ira, da raiva, do ódio, do rancor. Em nome de Jesus, olha aí essa mulher agora, Senhor, diante dessa tristeza, essa angústia, colocando diante do seu altar. Olha aí esta mãe, Senhor, pedindo em prol do teu filho, da tua filha, em prol do teu esposo. Meu Deus, olha aí esta mulher, Senhor, já não tem mais força para suportar. Eu coloco diante de ti. Meu Deus, em nome de Jesus, ó Pai, eu apresento este lar, esta casa. Ainda, Senhor, que não é conforme nós queremos, ainda que nós estamos debaixo de palavras, ó Pai, difamações e calúnias, mentiras que foram ditas. E nós estamos, ó Pai, diante da nossa casa, a esposa e o filho. Meu Deus, que o Senhor venha ser nossa rocha, que o Senhor venha ser nossa proteção, nosso abrigo. Ó Pai, mediante os dias maus, o diabo, o Senhor, tem tentado, Pai, diante dos ventos. Ó Pai, o diabo tem tentado destruir as casas, os casamentos, os filhos, os valores da casa. Meu Deus, todo tipo de portal, todo tipo de brecha, através dessa TV, através, Senhor, desse filme, dessa música, que tem mudado o comportamento desta criança, desse adolescente, desse jovem. Ó Pai, deste homem, desta mulher. Meu Deus, todos esses portais, Senhor, que tem atraído, Pai, diante das energias negativas, esse espírito, Senhor, diabólico dentro desta casa. Muitas vezes nós não conseguimos enxergar. Eu apresento nesta noite. Meu Deus, aqui, Senhor, em toda a Europa, Pai, no Brasil, em todo o país, estado, eu coloco diante do teu altar esta casa, esta família, esse casamento e este lar. Meu Deus, sobre a proteção do lar através da oração, meu Deus, sobre a união, Senhor, desse lar, sobre, meu Deus, ó Pai, em nome de Jesus, ó Senhor, a fé, os sonhos, os projetos, eu coloco cada um dessas fases, cada um, Senhor, dessas verdades nas tuas mãos. E em nome de Jesus eu oro agora. Em nome de Jesus eu coloco esse pedido. Em nome de Jesus, essa tristeza eu profetizo agora. Em nome de Jesus, ó Pai, aonde tiver esta mulher, este homem, que esse áudio chegar, que esse vídeo chegar, abençoa esta casa. Consagra agora, Senhor, esta casa. Ainda que seja um quarto, como aqui em Portugal, muitas vezes chegamos, muitas vezes as pessoas que chegam ficam num quarto, num hotel, num hostel, Senhor, morando de aluguel, arrendamento. Senhor, abençoa agora essa moradia. Abençoa esse apartamento, abençoa, Senhor, esse local. Meu Deus, todos os espíritos, Senhor, maligno que está rondando ao derredor desta casa. Em nome de Jesus, eu repreendo agora. Todo mal sai em nome de Jesus. Toda palavra sai em nome de Jesus. Todo pensamento negativo sai em nome de Jesus. Toda crise sai em nome de Jesus. Todo espírito de depressão sai em nome de Jesus. Toda inveja, olho grande, sai em nome de Jesus. Eu quero assim agradecer ao Senhor. Obrigado por esta palavra. Continua sendo a nossa rocha. Continua sendo a nossa proteção. E eu coloco e profetizo sobre a tua casa. Está chegando salvação na tua casa. Está chegando libertação na sua casa. Está chegando agora uma porta grande, uma porta eficaz financeira para você poder entrar, para poder, em nome de Jesus, diante da necessidade financeira, você receber essa porta e ser abençoado. E eu quero agradecer, Pai. Recebe, Senhor, diante desta live. Eu coloco, Pai, diante do teu querer. Eu coloco diante, Senhor, das tuas mãos. E eu quero agradecer, Senhor, agora. Meu Pai, a vida desta mulher. A vida, Senhor, dessa pessoa que ficou nesta live. Meu Deus, mediante agora.